Garcês, afinal, você saiu realmente do PP? O Garcês não faz mais parte do Progressistas, do PP? 99% dos ex-companheiros não sabem isso aí. Agora vão saber, através da TV Lagoa. Eu me nego a participar de um partido que eu tenho um presidente dessa qualidade. Por isso eu saí do PP. Doutor Garcês, vai ser candidato a prefeito na eleição do ano que vem? Sinceramente, não me passa pela cabeça, mas pode acontecer. Existe sim a possibilidade do Silvio Rafael ser deputado. Existe, existe. E existe essa chance. É história. Hoje nós conhecemos um pouco do carnaval. Marcos Vinícius Martins vai ser candidato a prefeito pelo Progressista. Se a gente for voltar na tua memória ou até na tua idade. Não se descarta. Qualquer coisa.